seguir no Rio Ibirirroso, vou te levar num lugar aqui chamado Sumaré. Você vai descobrir o que é sentir medo. Sumaré é tipo... como é que é o nome daquele bairro no Rio? Nossa, gente, sumiu o nome. Complexo do Alemão. Não, não é. Complexo do Alemão é o playground de Sumaré, querido. Né? Esqueci o nome. Não, como é que é? Bangu. Não é Bangu. Marichal. Não é. É favela. Não é. Como é que é o nome? Teodoro. Não. É favela. Cidade de Deus. Isso! Cidade de Deus. Isso, arrasou, né? E ó, tô muito feliz de estar com esse casal aqui. Quero mais um aplauso carinhoso pra eles aqui. Muito legal. Eu acho até legal a gente descer aqui, ó. Vem pra cá, vem pra cá. Ou eu fico aqui embaixo, vocês ficam em cima, a gente fica na mesma altura. E fala uma nela. Aí sim, ó. Dá pra te chupar em cima, isso. Para. Só que é a festa de família, viu? Ai, que alegria me fazer. Você tá abraçada com a bebida por quê? Posso saber? Você ganhou, é isso? Não sei, né? Amor, eu vou te falar uma coisa. Depois que você casar com ela. O casamento que dia que é mesmo? 16. 16, nesse momento a plateia faz. Eu vou te falar uma coisa, o único órgão do seu corpo que vai te dar prazer depois de uns anos de casamento chama fígado, tá aqui, viu? Que é a única coisa que você vai usar que vai te dar muito prazer. Não é um negócio chamado pinto, viu? O que que é? Ele não bebe, você não bebe, né? Não. Ai, amor, começa a dar um cu, então. Toca na piada é boa pra te aplaudir, viu, gente? Ai, você tem criança aí, gente, tô falando tanta besteira aqui. Se tiver também, foda-se, né? Eu sou do patati patatá, né? Vamos combinar. E me fala uma coisa, onde vai ser a lua de mel? Monte Verde. Monte Verde? Nesse momento a plateia... Oh. Elisa, quanto tempo vocês estão juntos já? 6 anos. Casar pra quê, gente? Mais 4 anos ele é dela, usa o campeão, ó. Ah, não, 4 não, agora mudou pra 5. 5 anos qualquer merda que você pega é sua, viu? Tá? E você conheceu a Elisa onde, amor? Fala pra tia. Aqui. Aqui, nessa casa? Mentira, quem é que mora nessa casa? Ela. Ela quem? Fica de pé pra gente ver, amor, viu? Ah, já tá! Mentira, a gente tava sentada, não. Ela mora aqui, e ela estava fazendo um churrascão, Elisa apareceu, e ele chegou fazendo a dança do acasalamento, assim, foi, né? Foi isso? Foi mais ou menos assim? Não, na verdade eu fui trabalhar por mão dela e eu vi ela aqui. Ah, você vem trabalhar por mão dela, vem fazer o quê? Bater uma massa. Eu venho fazer um churrasco. Montar uma estrutura. Oh! Aí eles olhou e falou, adoro o moreninho operário, né? Xoxota chega a bater palma, né? Quando a gente vê um operário, né? Meu amor, pra você ter ideia, eu não tenho Xoxota, né? Eu tenho oi na goiaba, né? Eu quando vejo um homem, oi na goiaba meu canta a musiquinha do Fantástico. Com direito a sair a Patrícia Poeta de dentro, viu, filha? Tá? Eu queria dizer a vocês que eu vim com essa roupa hoje, eu tava até com outra roupa, eu troquei, que eu queria vir com o novo uniforme do Eduardo Cunha e do Lula, que ele vai usar em breve, né? E do Anthony Garotinho, tá? O modelo vai ser esse, tá bom? E a lua de mel vai ser em Monte Verde, vocês estão juntos há 6 anos, né? Ela se conhece, você tá trabalhando de fotógrafa, que eu sei, você tá sendo auxiliar dela ou tá fazendo alguma coisa? Faça vídeo. Faz vídeo pornô? Fez vídeo com a Gretchen, né? Olha que delícia! Você trabalha com edição de vídeo? Não, eu sou cinegrafista. Ah, cinegrafista! Arrasou! Cuidado quando tiver manifestação, viu? O foguete pegou na cabeça, fudeu, viu, fia? Não pode deixar minha amiga viúva, não, tá? Não leva ela pra boa... Aliás, Elisa tá cansada de boate gay, né, amor? Amor, Elisa chega em boate gay, ela cafetina as bichas. Ela chega assim, fica, aí, viado, pega uma cerveja, ela marca no seu cartão, falando, duas facadas aqui, que aqui é Corinthians, hein? Não, é Corinthians, Elisa? Flamengo. Ah, é Flamengo, é Rio. E você é o quê? Flamengo. Bom, eu sou drag, né? Foda-se. Eu já saí com o jogador do Flamengo. Oh, já saí com o jogador do Corinthians. Oh, já saí com o jogador da Ponte Preta. Quando o São Paulo só fui fazer a unha, fiquei amigo, trocando WhatsApp. Foi o máximo que eu consegui, porque não ia rolar nada ali, viu? Até eu roçar a bunda do outro, quem roçar primeiro ganha, né? Olha que delícia, gente! Eu tô sentindo também dividido, a impressão que dá que aqui é a Unimed, aqui é o SUS, ó. Né? O povo tudo amontoado, esperando a senha, e o povo aqui VIP, ó, com o celular. É Samsung, é fácil que explode essa merda, viu?